Como o Papa Guapé apresentou diversos problemas desde a chegada ao Rio Itapecerica, foi apresentado o plano operativo, que será colocado em prática amanhã. Serão 6 operadores de ganchos, 4 navegantes e um coordenador, trabalhando em 2 barcos de alumínio, 3 ganchos âncora e 1 motosserra. Na verdade, nós fizemos uma divisão e estamos entrando com um projeto complementar de limpeza do rio. Nós ainda temos esperança que a máquina funcione adequadamente e com produtividade regular. Como isso ainda não aconteceu, nós entraremos com a nossa turma da equipe de defesa civil e mais alguns equipamentos para que seja começada a retirada dos aguapés próximo ao campo do Guarani. Também está prevista para ajudar nos trabalhos uma escavadeira hidráulica, que terá de ser alugada. O investimento é de R$40 mil por mês com o equipamento. Entendemos que a questão atípica do aguapé, que é o efeito disso tudo, principalmente da estiagem, precisam, tendo em vista o não funcionamento da aposta que fizemos na máquina denominada Papa Aguapés, que não tem um funcionamento regular, com a celeridade de resposta que nós precisamos, de curtíssimo prazo, nós montamos esse plano complementar que se inicia a partir de amanhã, nessa sexta-feira, 3 de outubro, portanto, em que colocaremos, né, uma escavadeira hidráulica, uma equipe em 2 barcos, ganchos, puxando e a escavadeira retirando. E a nossa expectativa é com isso, que quem sabe, há um funcionamento regular da balsa, que continuará o seu trabalho de retirada, e esta outra equipe, numa linha complementar, possa dar uma produtividade que nós, o mais rápido possível, possamos tirar esse efeito atípico, chamado efeito tapete do aguapé, devido a essa seca que nós não vimos na história, digamos assim, hoje. A previsão é que os trabalhos terminem em até 90 dias. Segundo o secretário de Meio Ambiente, o plano não havia sido colocado em prática antes, porque o Papa Guapé era mais eficiente. Foi uma opção que foi apresentada pela máquina, porque como ela está trabalhando em outras cidades semelhantes, né, a essa máquina, o processo é mais rápido. Então se apostou, né, nessa situação pela equipe técnica que foi, né, fez a análise do processo, que através da retirada por máquina seria mais rápido. Mas infelizmente houveram alguns problemas técnicos que não alcançou o objetivo. Então por isso está indo para esse plano B agora, porque dada a emergência que está o momento, né, do rio.